Olá pessoal, e aí? Mais uma fichinha? Essa aqui é a tarefinha que seria a tarefinha de casa, certo? Para a gente resolver essa atividade, nós vamos ter que pensar bastante e vamos ter que fazer um desenho bem legal. Olha só o que diz a nossa ficha. Lá em casa, somos três, mas nos dias de festa, rapidinho chega mais seis. Nos dias de festa, quantos somos então? E agora? Como vamos descobrir? Vamos ter que pensar, vamos fazer um desenho bem legal para a gente descobrir? Olha só, somos três lá em casa, mas quando tem festa, chegam seis. E aí? Quantas pessoas ficam no dia das festas? Vamos fazer um desenhinho para a gente descobrir? Aguardo a resposta de vocês. Beijo!